Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao canal Delino RJ Drone. Muito obrigado por você estar aqui. Para você que está me seguindo, muito obrigado. Você que está chegando agora, seja bem-vindo ao canal Delino RJ Drone. E hoje, gente, estamos preparando aqui. Vou até mostrar vocês aqui, já fiz aqui, ó, uma linha. Vocês imaginam para que é que seja? Botei um gancho aqui, ó, o ganchinho, ó. Depois vou amassar mais um pouco aqui para ficar o gancho um pouco mais aberto. Gente, tem um amigo que me segue aí no canal. Ele veio passear aqui em Saquarema. Foi fazer o voo em volta da Igreja Católica de Saquarema, né? E caiu em cima da Igreja Católica. Ele já correu lá, já conseguiu, arrumou a escada. Tentou subir, mas a escada não dá altura. E a igreja é muito alta. E ele, né, entrou em contato, tentou procurar muita gente e acabou encontrando, né, o meu contato aí no meu canal, né? É muito bom a gente sempre deixar o contato do nosso telefone sempre na descrição do vídeo, que quando alguém precisar, gente, né, e tá lá o telefone. Ele encontrou o telefone, ligou pra mim, né? Hoje é domingão, acabei de chegar da igreja e vou lá tentar ajudar ele. Eu botei a bateria do Phantom ali pra carregar e vou tentar resgatar o drone dele, coitado, que tá desesperado com o drone dele lá caído em cima da igreja, né? E quando ele falei com ele, ele, né, já tá vai estar esperando lá. Aí já preparei o ganchinho, vamos socorrer, tá? Usando alicate aqui, vou tentar deixar manter mais ou menos aqui um gancho para um lado e o coisa para o outro aqui, né? Mais ou menos aqui, não ficou igual do Van Zan, que resgatou o drone lá, mas vamos tentar aqui fazer uma coisa bacana para poder tentar resgatar o drone. Ele já mandou a imagem para mim, né? Do como que o drone caiu, né? Que a hora que caiu, filmou na hora que caiu. E vamos nós para resgate desse drone, tá? Vocês vão estar na continuidade desse vídeo. Depois da vinheta, estaremos gravando lá o início lá do resgate do drone do nosso amigo. Tá bom? Depois da vinheta, o resgate do drone. Roda a vinheta.